Ei! Esse é o bichão mesmo, hein, doido? Ó, o pessoal do canal aí, que estavam esperando ansiosamente um videozinho prévio aí da Street Tracker DT 180 pronta. Aí, ó. Carenagens em madeira. Correia no lugar de corrente, não faz barulho nenhum. Essa peça veio lá, foi feita para essa moto pela MMM3. Digita no Google aí que vai cair no site dos caras. Lateralzinho madeira também. Fiz uma espécie de slider aqui para se caso cair não pegar direto na carenagem. Aqui também uma lâmina de madeira de embuia. O fundo com lâmina de prata para dar esse efeito escovado. Fiz esse detalhe floral aqui, meio épico, para combinar com o nome Arpia. Ah, não sei o que é Arpia. Digita no Google aí, você já descobre. A parte de baixo é da DT 180, parte de cima, a parte superior da DT 200. Mais uns trabalhinhos aí, umas bielinhas diferentes para chegar onde a gente queria. Claro, YPVS. Fiz aqui, ó, de lado para poder comportar nesse quadro. Como o tanque ele é vazado, fica tudo meio aparente mesmo, normal. Carburador Coso. Tirei o autolube e fabriquei uma bomba d'água através da tampa que eu tinha de uma Husqvarna. Aí fiz a bomba d'água para usar o mesmo eixo do autolube e aí acabou ficando bem legal, ó. Não tem cara de gambiarra. Quem não conhece a moto acha que é assim mesmo, mas não é. Parte de baixo DT 180 e a parte de cima DT 200. O par de radiador eu comprei da CRZ 150. Suspensão Showa. Essas rodas são de uma moto chinesa da Indianápolis, nem fabrica mais essa motoca. ABS mecânico no freio. Sim, funciona bem. Se você grudar a mão, ele dá umas 3 giradas pulsantes, depois trava, mas ele te salva do tombo. Disco traseiro, disco dianteiro, roda traseira também, claro, mesmo kit. Sensor de freio hidráulico, igual da Husqvarna, da GasGas. Coloquei um protetor aqui, ó. Fiz um charme aqui para proteger um pouco mais da lama. Bem artesanal e ao mesmo tempo, ó, também a lâmina aqui, ó, fiz um envelhecimento aqui para poder parecer que era de época, né? Paralama também combinando com o escapamento. Não sei se isso é novidade, mas eu não tinha visto ainda. Escapamento Dogster, de Cascavel. Fez pra gente um escapamento exclusivo aí também, teve que quebrar a cabeça para fazer, para encaixar no quadro, já que o quadro da DT 180 foi cortado, rebaixado a traseira para ficar reto, né? Normalmente ele tem a bundona levantada. Painel também em madeira. Sensor de temperatura, que é muito importante para motos refrigeradas a água, principalmente oriundas da DT 200. Foi uma piada, mas tem um fundo de verdade, né? Ó, Aerokeep, junçãozinha ali. Esse burrinho aqui eu usei da CB 450, comprei novo, porque ele é grandão, né? Iria comportar facilmente os 2 discos. Acho que não falta mais nada. A embreagem também foi preparada para poder
trabalhar de acordo. A balança da XTZ 125 ficou bem discreta e combinou com o projeto. Ó. Os pneus Pirelli Duratraction 120 atrás e 110 na frente. Ah, 120, 90, 17. E o dianteiro 110. Cadê, Bu? 110, 90, 17. Comprados lá no Barata Pneus. Pensou pneus? Pensou Barata Pneus. Ó, Merchan. Fala com o Horácio lá, gente boa, ele, o Caio. O cabelo louco, ó. Aí a motoquinha. O tanque da DT 180, 84. Apesar da moto ser 94. A placa aí, ó. Se fizer uma busca na placa, você vai ver que é uma DT 180. Y PVS, ó. Fununciano. Vou colocar aqui. Tá aí. Depois eu faço um vídeo melhor